Tudo seria diferente se eu pudesse morar entre meus filhos no Jardim do Nilo. É meu fardo ter que lutar contra o demônio Apophis noite após noite. O Egito jamais será destruído pelo caos. Como pode ver, há coisas piores do que Sete. Está errado. Não foi esse demônio que matou meu pai, que matou seu filho. Ambos são meus filhos. Ambos eram iguais diante de meus olhos, assim como toda a minha criação. E a incerteza de seu destino é a minha vontade. Com esta... Se é que... Permita-me encher meu cantil com estas águas. As águas não são minhas. Você pretende extinguir o fogo do...